se trata de ciencias de los orígenes. Pocas pistas son tan importantes y significativas como los fósiles. Desde las huellas de dinosaurios petrificadas hasta los huesos, como esta vértebra de ballena. En esta osada travesía en pleno desierto, los fósiles son tan reveladores como enigmáticos. El proceso que los originó se considera poco común, pero hay una paradoja en el gran número que se encuentra en todos los continentes. Ahora vamos a saber más sobre estos vestigios tan especiales, preservados desde un pasado remoto hasta los días de hoy y que podemos tocar, analizar y descifrar. ¿Qué testimonio nos cuentan sobre la historia de la vida en la Tierra? Una huella en la arena, ahora convertida en piedra, una impresión en la roca que esboza tenue la figura de un ser vivo, desconocido e intrigante. Restos perpetuados en roca, como una llave hacia un pasado enigmático. La palabra fósil deriva del latín fossilis, que significa desenterrado o extraído de la tierra. Esos restos que están soterrados, enterrados en capas geológicas, son denominados de fósiles. Una de las primeras personas, de los primeros científicos que estudió los fósiles, fue Georges Cuvier. En 1795, él determinó que los fósiles eran restos de seres vivos que vivieron en algunos millares de años atrás. Fósseis são restos ou vestígios de animais, plantas ou qualquer outro organismo que ficaram preservados nas rochas. O que são restos? Restos é a parte de um organismo. Por exemplo, um fragmento de osso, um dente, o tronco de uma árvore, a carapaça de um molusco, isso são restos. O que são vestígios? Vestígios são todos aqueles indícios da atividade de um organismo, por exemplo, uma pegada, pistas. Alguns organismos fazem perfurações no sedimento ou à procura de alimento ou construindo a sua habitação. Isso são pistas. Portanto, o conceito de fóssil envolve esses dois componentes, restos e vestígios. Existe uma terceira modalidade de fósseis, que são os fósseis químicos. O que é o fóssil químico? Os fósseis químicos, eles são um resíduo orgânico de matéria orgânica muito degradada e muito decomposta. Na verdade, você tem biomoléculas, que quando você estuda essas biomoléculas, elas correspondem a determinado tipo de organismo. Portanto, existe uma correspondência entre alguns tipos de biomoléculas e alguns organismos que possuem aquelas biomoléculas. Portanto, você conseguir identificar este composto, você consegue, de forma indireta, rastrear o organismo que deu origem a ela. Alguns exemplos desses fósseis, por exemplo, nós encontramos, talvez, em rochas do Precambriano. Como são rochas que, teoricamente, seriam muito antigas, já não existia mais nada do organismo. Todo ele foi completamente decomposto. Então, alguns micro-organismos, algumas cianobactérias, algumas algas, o que você sobra delas são realmente o resíduo orgânico daqueles animais. Pero existem fósseis em menor quantidade que estão preservados, por exemplo, em resinas. Resinas que são substâncias derivadas de la actividad botánica de algunos árboles. Existen fósiles también en capas de hielo. Algunos fósiles se encuentran en betún, o sea, una sustancia derivada del petróleo. Existen fósiles llamados somatofósiles y otros ignofósiles,
¿Qué son los somatofósiles? Son los restos de partes de un organismo, como por ejemplo huesos en su mayoría, las conchas, algunas carapazas, algunas partes duras de organismos. Ahora, los icnofósiles son vestigios, huellas de un ser vivo que haya imprimido sus pasos sobre el sustrato terrestre. También vestigios de un proceso de digestión, como son las heces, se llaman, y cuando son petrificadas reciben el nombre de coprólitos. También existen lechos de fósiles, donde el fósil marcó y desapareció, se redució, fue decompuesto y quedó solamente el vestigio que recibe el nombre de modelo. Hay moldes y modelos. Son los fósiles icnográficos. El análisis de los fósiles le permite a la paleontología examinar formas primitivas de vida, ya que el registro fósil es como un archivo que expone la historia de la vida en la Tierra. Estudiar plantas y animales preservados en las rocas puede darnos pistas de cómo eran las formas de vida en un pasado distante. Podemos descubrir aspectos anatómicos, comportamentales, ecológicos e incluso saber cómo ellos se relacionaban con el hábitat de la época. Se trata de un campo de investigación vasto e intrigante. O registro fóssil é, para a ciência, de extrema importância, porque a ciência não tem acesso à criação, à formação da vida nesse planeta. É um evento que ocorreu um dia no passado. E a ciência também não tem como avaliar todas as formas, diferentes formas de vida que estiveram nesse planeta, como é que elas se alteraram, como elas mudaram e tudo mais. A gente não tem como repetir esses experimentos. Mas, felizmente, para a ciência, o registro fóssil existe, ele está lá. Ele funciona como um verdadeiro museu da vida. Então, a gente vai no registro fóssil, apesar de não termos visto aquelas espécies, elas estão ali, documentadas. Então, para a ciência, é de extrema importância, extrema valia o registro fóssil. Existe una ciencia específica para el estudio de los fósiles, que es la paleontología. Esta palabra tiene derivación de tres voces griegas: paleos, que significa antiguo, onto, ser, y logos, estudio. La paleontología, entonces, es el estudio de los seres vivos antiguos. Y junto con la paleontología, la geología es uno de los pilares de las ciencias de los orígenes que componen el estudio de los fósiles. Encontramos fósiles de animales en el pasado de todos los tamaños. Los hay pequeños, medianos, grandes. Evidentemente siempre llaman la atención los grandes, sobre todo porque son muy grandes algunos de ellos. Pues todo el mundo le ha llamado la atención a los dinosaurios porque son enormes, algunos de ellos, porque hay dinosaurios medianos y pequeños, pero lo que nos llama la atención es un brontosauro, un brachiosauro enorme, un tiranosaurio, es tremendo. Son animales que cuando tú los ves, el esqueleto armado en un museo, pues te sobrecoge. Y eso que lo que ves es un puro esqueleto, te lo imaginas con carne. Y esos animales tuvieron que haber sido increíbles, moviéndose. Y claro, no son los únicos tampoco. Se ha hecho mucha publicidad de los dinosaurios, pero hay otros animales que eran grandes. Estoy pensando, qué sé yo, el tigre de dientes de sable, pues era un animal más grande que los tigres o leones de hoy día. Los mamuts, más grandes que los elefantes. Hay un perezoso gigante, que era bastante más grande que los perezosos que encontramos hoy. El famoso Megatherium, eran muy grandes. Más del 85% de las familias de mamíferos existentes hoy son también conocidas en un estado fósil.
Y por increíble que parezca, ya fue encontrado un número 3 veces mayor a este, pero de familias extintas. ¿Será que la vida en el pasado era más abundante? O que se verifica, na realidade, é que os fósseis que certamente viveram há milhares de anos atrás, esses fósseis são de um porte maior do que os correspondentes que existem a seres, né, que existem atualmente. Em geral, quase, eu diria, o dobro, pelo menos uma vez e meia, até 2 vezes ou até mais vezes o tamanho do ser correspondente que vive nos nossos dias, o que mostra um passado majestoso, um passado de fauna e flora exuberantes, né? Normalmente, os fósseis, quando eles são muito grandes, de acordo com a paleontologia convencional, isso é interpretado como uma época em que houve um maior aporte de nutrientes, um maior aporte de oxigênio, enfim, as condições de sobrevivência eram muito vantajosas, por isso eles se desenvolveram e se tornaram maiores. Bueno, llama la atención toda esa fauna, incluso a nivel pequeño. Yo tengo aquí unos datos interesantes, por ejemplo, de arañas de 34 centímetros de largo, libélulas de 70 centímetros de envergadura, de ala a ala, la famosa cochinilla, estos animalitos que tienen muchas patitas, que cuando los tocas se hacen como una bolita. Pues hemos encontrado fósil de uno, de una especie que tenía 1,8 metros, casi 2 metros de largo. Escorpiones de 80 centímetros de largo, aves de 9 metros de envergadura, 3 metros y medio de altura. Es decir, nos llama mucha atención toda esta fauna enorme, ¿no?, que hoy no encontramos. Hoy hay animales grandes, un elefante es grande, una ballena es un animal muy grande, una jirafa incluso, pero estos animales pues como que nos desbordan, ¿no? Normalmente, a regra não é que existia uma época que eu tinha organismos muito grandes e uma época que eu tinha organismos muito pequenos. Ao longo de todo o registro fóssil, nós temos organismos que são grandes e que são pequenos. O que a gente observa é que não existe uma tendência geral no registro fóssil de que aqueles que são mais abaixo da coluna eram maiores e que foram ficando menores à medida que foram para o topo da coluna geológica. Essa evidência física, nós não temos ela ainda. O número de espécies que existe no universo é grande. Milhares e milhares de espécies. Sin embargo, não existem fósiles de uma grande quantidade de espécies. Comparando com essa quantidade, diríamos que o número de fósiles, de espécies fósiles, é pequeno. ¿Por qué? Porque la fosilización es un proceso difícil. ¿Cómo se petrifica un organismo? ¿Cómo se forman finalmente los fósiles? ¿Y cuál es la explicación para la presencia de ellos en la Tierra? ¿Por qué no vemos comúnmente la formación de fósiles hoy, en los días actuales? Quando se pensa em formação de fósseis, é preciso entender que o organismo vivo, ele só possui, eu estou falando em caso de animais, né? Quando ele só possui ossos, porque o organismo tem a capacidade de todos os dias ele repor parte dos minerais que ele perde. E esses minerais são transformados numa estrutura que nós chamamos de osso. E esse osso é basicamente feito por cálcio. Muito bem, uma vez que o organismo morre, ele perde essa capacidade de repor esse cálcio que é perdido diariamente. E agora nós vamos ter uma troca iônica. Nós vamos perder cálcio
mas o organismo não tem mais a capacidade de repor cálcio e aquele local, aquele espaço deixado pelo cálcio é substituído agora por silício, por um silicato. Então você deixa de ter uma característica orgânica composta por cálcio e passa a ter uma característica inorgânica, uma matriz composta por silicatos. E aí você tem uma estrutura que nós chamamos de fóssil. O processo de fossilização é um processo acidental, não é um processo que sigue fenômenos naturais. Ao contrário, a fossilização é um processo contrário a um processo natural que é a decomposição. Os fósseis estão preservados principalmente em capas geológicas, capas sedimentares, onde as partículas de arena começam a cobrir. Mas esse processo tem uma característica, deve ser rápida, não pode ser demorada. The fossils are incredible evidence of rapid burial. You see when an organism dies in the ocean today, it decomposes very quickly. It's a food source for a lot of scavengers and bacteria and other organisms. And so as soon as something dies, the dead carcass gets attacked and it doesn't last very long. I did studies with fish to determine how long fish would last in various settings. And usually within days, you could see evidence of decomposition. Usually within a week or two, the fish was completely consumed and almost nothing left. And that's just not only the case for fossil fish, but many other types of fossils. Experiments have been done with many other types of animals. And all animals decompose and disappear very quickly. The only way that you can preserve an organism is if you bury it quickly to prevent the decomposition from taking place. If these hard parts are exposed left exposed on the ground, natural decay is gonna destroy them. If rapid burial occurs, there is a likelihood of preservation. The most important requirement, the sediment in which those skeletal elements are buried, must have the right geochemical conditions, meaning that there must be some amount of water in the sediment, and that exchange of minerals occur between the skeleton or the wood or whatever it was buried and the sediment, the wet sediment. So there's an exchange of minerals that eventually will preserve the organism, the hard parts. O processo de fossilização, ele envolve uma série de etapas e todas elas precisam acontecer simultaneamente. Primeiro, o soterramento, uma vez que você precisa de trocar cálcio por silicato, esse silicato, no jargão químico, deve ter um estado de oxidação específico. Isso requer uma ausência de oxigênio. Então, uma das maneiras de você não deixar o fóssil ou o material a ser fossilizado em contato com o oxigênio é que essa soterração seja extremamente rápida. E esse soterramento rápido é característico de eventos catastróficos. Então, não existe soterramento rápido por processos não catastróficos. Então, jamais, o fundo de um lago em repouso, você vai ter a formação de fósseis, porque você tem um soterramento lento e você tem a presença de oxigênio que inviabiliza a presença de silicato no estado de oxidação necessário. Segundo ponto, essa troca, essa permuta de cálcio por silicato, ela é feita por micro-organismos específicos. E esses micro-organismos também não podem estar na presença de oxigênio. Então, o soterramento rápido, ele resolve tanto a presença do oxigênio com relação ao silicato, quanto também com esses organismos que não sobrevivem na presença de oxigênio. It's an exceptional event. Exceptional. So exceptional that is extremely rare in modern environments. Por ejemplo, grandes convulsiones de volcanes, erupciones volcánicas que produjeron cantidades de rocas basálticas o cenizas volcánicas
También impactos de asteroides que impactaron la Tierra en distintos momentos de la historia de la Tierra, que también afectaron la vida sobre la Tierra y produjeron grandes extinciones, mortalidades que nosotros llamamos mortalidades en masa, porque hoy encontramos lugares donde hay miles y miles de cuerpos, de esqueletos, de distintos tipos de organismos, ya sean invertebrados o vertebrados también. Fossils are both rare and common because they're not found everywhere, but when they are found, sometimes they are in massive amounts in the sedimentary rocks, like shells, for example. For example, you find them by millions in layers that seem to indicate that they were buried, you know, catastrophically. Tanto en la geología como en la paleontología tenemos evidencia de procesos muy rápidos y catastróficos. En algunos casos tenemos evidencia de grandes masas de sedimentos de clastos muy grandes. O sea que la energía para transportar esos clastos muy grandes, esas partículas grandes, tiene que haber sido muy alta. Y solamente con corrientes muy grandes o muy fuertes se podría haber logrado algo así. O que é mais surpreendente notar no registro fóssil é que esses animais, a maior parte deles pelo menos, né, indica que foram surpreendidos por alguma coisa muito grande. Vários animais foram surpreendidos na sua vida normal ali, né, no momento em que, por exemplo, estavam dando à luz, animais marinhos dando à luz e foram sepultados. Outros estavam devorando presas menores, né, naquele exato momento alguma coisa aconteceu que os cobriu com muita lama e eles foram ali sepultados também e depois acabaram fossilizados. Una ciencia que estudia el pasado remoto requiere de un investigador que trabaje con perspicaz rigor para separar las evidencias correctas de las pistas equivocadas. En este escenario, el trabajo de un científico que investiga los fósiles se compara a la investigación de un detective en que busca descubrir lo que ocurrió en aquella escena. The study of fossils is similar to forensic studies or the work of a police detective. They have a dead body and questions. Questions like what, when, where, who, and how. Similarly, we find a fossil, for example, a fossil whale, and we want to know first, what it is, and then we want to know when it happened, it died and was buried, why, the mechanism, the how, the mechanism that both killed the whale, the body, and buried it later, and when did that happen? So that involves the use of different approaches, different techniques. We, for example, the study of fossil bones of an animal. We study the characteristics of the bones, the shape, the anatomy. Also, we cut, sometimes we have to cut the bones and look at them through the microscope. We also study the composition of the bones, the mineral composition, and see if there is any remaining organic material left. But most interestingly is the mineral content, which tells us information about the process of fossilization and the environment in which the skeleton was buried. Also, we study the rocks in which the fossils are encased, are preserved. The rocks give us considerable information about the environment, the process of burial, the geochemistry of the water and the sand or mud in which the skeleton was buried. And that's very important. As I said, paleontology is similar to forensic studies. The difference is that we don't have
human witnesses to tell us what happened in the past that might explain why these animals or plants died and were fossilized. But we have other kinds of witnesses. The bones themselves are witnesses, so we have to make them speak. And we do that through analysis, different chemical analysis. We x-ray the bones, we study the mineral composition, and also we study the rocks in which the bones or the shells or the plants are preserved. Those are our witnesses. Millones de fósiles ya fueron encontrados en todo el mundo, clasificados en casi 300 especies diferentes. Parecen haber sido preservados como pistas a descifrar y reconstruir. Por ser testigos silenciosos, todavía existen más preguntas que respuestas. La historia de la vida en la Tierra que podemos leer en el registro fósil se presenta como un intrigante mosaico que abre la posibilidad para diversas interpretaciones, más aún cuando los fósiles son analizados en su contexto, dentro de la capa geológica en la que fueron encontrados, como veremos en nuestro próximo programa. La búsqueda por el eslabón perdido continúa. Pero, ¿y si el único eslabón perdido fuera admitir que no somos los dueños de la historia?